Oi, eu vim aqui falar de um cúmulo, que eu acho um cúmulo. E todas as pessoas que estão vendo esse vídeo que gostam de Fiuk, Justin Bieber, vida de garoto, modinhas e crepúsculo vão gostar desse vídeo. Porque eu só vim aqui falar por causa de Felipe Neto. Faz sentido sim. Os meus vídeos faz sentido. Não, os meus vídeos. Faz sentido, Fiuk, Crepúsculo, Vida de Garoto, Justin Bieber. Faz sentido, modinhas. Você é o quê? O que que você é pra falar de Fiuk, porra? O que você tanto implica com Crepúsculo? Crepúsculo é um filme. Você veio falar por que inventaram um vampiro que fica brilhando na luz. Isso é um filme, Felipe Neto, isso é um filme, porra! Você não entende o que é filme. A maioria dos filmes que eu já vi são baseados em feitiços, em coisas não verdadeiras, como Crepúsculo. E se não tivesse sido tão bom, não seria tantas pessoas que já tinham visto Crepúsculo. Você viu Crepúsculo e não gostou. Porque você é um invejoso. Faça um filme pra ver então. Faça. Você tem capacidade de fazer um filme? Você tem? Por que você fala tanto de Fiuk? Você tem capacidade de cantar como Fiuk? O que você é? Você é uma pessoa qualquer, como eu. Você é que nem todo mundo. E você é um olho gordo. Um olho gordo que quer invejar. Fiuk, Justin Bieber, Vida de Garoto e Crepúsculo. É isso que você é. Justin Bieber canta, faz sucesso. E você, Felipe Neto, o que você faz? Você tem essa plateia toda de Fiuk? Tem tantas exibições de vídeos como Justin Bieber? Tem tanto sucesso? Você é tão bonito como Vida de Garoto? O que você é? Você fez tanto sucesso como Crepúsculo? Então por que você fala? Você é um ogro! Show! Tem que colocar bastante. Tem que colocar, tirar bastante esses olhos gordos, porque esses olhos gordos tiram o sucesso dos outros. E você é um deles, um olho gordo! Porra, Felipe Neto! Se enxerga! O que você está fazendo? Tem quase 30 anos na cara e fazendo aquela porra daquele vídeo que quando eu vi eu achei um cúmulo. Eu tenho 13 anos e sou fã de modinha, uso calça colorida, gosto de Silk, Justin Bieber e Vida de Garoto. Se você não gosta, você gosta do quê? Você não gosta de nada porque você é um ogro sem coração. Porra, se o Fiuk quer dizer que ama as fãs, é porque ele tem um coração. Ele ama de verdade. Porque eles fazem votação. Nós somos a família Rory e conseguimos muito com isso. Isso é o que nós conseguimos. E essa inveja faz com que dá muitos. Pessoas vendo seu vídeo, por quê? Porque tu é um ogro. Eu tenho certeza que quem gosta de Justin Bieber, Fiuk, Crepúsculo, Vida de Garoto e essa modinha estão comigo e não com você. Por quê? Por que, Felipe Neto? Não faz sentido isso. Por quê? É óbvio que faz sentido. Acorda pra vida real, Felipe Neto! Tá dormindo ainda? Acorda! Crepúsculo é um filme. Por que você veio perguntar por que o Edward brilha? Ficção. Por quê? Isso é uma ficção! É um filme! Nunca vi seu filme, Felipe Neto! Acorda! Nem todos os filmes são reais! Justin Bieber, Fiuk, são famosos porque eles conquistaram alguma coisa, mas você não fez nada, só fica postando essas porra desse vídeo na internet falando mal de todo mundo. E a mesma coisa que eu tô fazendo aqui é protestando isso. Eu tô contra esses porra desses vídeos.
de nada.